my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Take my eyes open to forced reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the others. Rapaz, você entrou tudo com uma cara no peito, velho. Cadê o Simar? Os matadores de boot, sejam todos bem-vindos, galera, ao nosso humilde live aí. Quero agradecer vocês, estão marcando presença aí, primeiramente vocês, depois minha mulher, né? Eu tava sem dinheiro aí, salário atrasado, enrolado, recebi o salário quase de noite, né? Arrumou o dinheiro pra pagar a conta aqui, velho. Pagar as contas aí, internet, voltou normal, véio. É assim mesmo. Bora, Fag! Bora, Xande! Pula aí, Fag! Oh, pula, Fag! Pula, pula! Pula, pula, pula! Pula, pula, Fag! Pula, Fag! Dá pra pular a onda? Pula, Fag! Pula aí, os caras aí, ó! Isso é modo rápido nessa partida! A round de lado já, mano! Poxa, acabamos de ganhar! Olha aí! Duas versus quatro, aí Renan, nós ganhamos agora! Até os carinha aí já, hein? Fica aqui. Atrás. Tem, claro que tem. E servidor esse aqui? Travando vários grãos. Só pistola, já manda pistola. Oh, aí sim, deu, velho. Fui pegar um esporte, André. É Europa, Fábio. Servidor da Europa. É esse meio que eu peguei, foi ela mesmo, é? Tá aqui, o cara tá aqui, ó. Ah, vamos igual a desgrama. Ali. Ali, aqui, ele aqui, ele aqui. Enemies ahead. Vou lá em cima, ó. Tá aqui, galera. Vem comigo. Tem cara aqui do lado dois, também, né? Calma aí, Renan. É dois, não, é três. Fazendo uma besteira ainda aqui. Fazendo uma besteira ainda aqui agora, velho. Já deitei um já. Eu aqui já era. Ah, isso aqui não dá pra jogar não. Tá travando demais, mano. Calma aí. Ele tá caminhando. Ó, o outro agora já era. Eita, desgrama. Não dá pra jogar desse jeito, não, mano. Tô travando demais, não. Eu me livro. Bora, Fábio. Se falta só mais essa aí, eu vou pra. Aí nós vamos pro modo. Tem que jogar só mais essa. Essa porra tá travando demais. Vou parar até lá. Você ganha em cima, galera. Era três. Um só o quê? Do outro pé ela tava vendo dois, só não tinha visto o outro. Eu vi um só, pô.
Mas aí, pô, é um azar da porra, porque tem hora que a gente não pega a Scorpion, né, velho? Tá travando demais. Ainda, né? Travação da desgrama. É, vou jogar mais essa aí, é normal. Perder ponto. Não tá a ganhar ponto, perder não, vai perder demais já. Poxa, daquele jogo que você mandou até bom, mas pá. 23 segundos, parece. Mas falta o tutorial é um ano. O tutorial do jogo é um ano. Rapidinho, pô. Mas você não fez tutorial não? Vou fazer, né? É demorado demais, não dá pra fazer esse tutorial grande não. Eita, velho. Porra, velho. Fudeu, velho. Não fez jogo pra mim não, velho. Eu tô vendo o cara ali correndo em cima do prédio, velho. Tô no cu agora. Tá, outro não achei arma não, desse eu achei, eu tinha matado um já. Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Cara aqui dentro. Ele passou por aqui, Renato, ele pegou a porta, ele está aqui descendo, não foi? Ele passou aqui, pô, abriu a porta e então fechou. Cadê a cebute? Derrubei um prédio ali. Eu vou ter que jogar esse modo aí. Deu o que, Fábio? Tem que mudar um pouco também, velho. O cara só... Trava demais, moço, da porra. Só movendo barraque, pô. É porque trava muito, mano. Só ficar morrendo pra hack, velho, não dá, não. Se não travar, será bom, mas trava demais. Ah, até o fim, né, velho? I got supplies. Olha que eu vou aí. Esse cara, velho. O cara correndo na casa ali na frente, ó. Marked a location. Tem cara ali, ó. Marked a location. Aqui, ó. Enemies ahead. Ah, pô, eu não vi um cara ali, já. Ai, caralho. Tem cara pra tu que pelado, né? Enemies ahead. Rapaz, aquela casa ali tem gente demais, moço. Peguei, já sinaliza, sinaliza. Peguei o caramba. Tem um cara do nosso lado aqui, ó. Ei, tem um cara do nosso lado aqui. Ah, velho, eu tô falando, ninguém escuta, pô. Ah, tô do outro lado, já matando os caras aqui. Ai, tá, finalizou. Sai fora. Ah, velho, eu caí em cima do cara, velho. Na janelinha, na portinha aí. Não, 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 aí não. Aí não, pai. Ele tá não, aí, ó. A janela aí, ó. Ufa, fora.
Ah, desgrama. Essa porra travada em mármore. Não. Não trava o quê, Jô? Não fez nada. Matei três, né? Os trava demais, velho. É uma travação do caramba, velho. É, muita resenha, rapaz. Bora modo em guerra, Fagner. Bora, Fagner, modo guerra. Eu já mandei pra vocês, já. É 3 minutos, só lembrando que é 3 minutos. Então, inicia uma besta aí, de novo. Já entra lá. Oi? Bora, bora. Inicia uma besta aí de novo. Volta, eu tenho que fazer terminar a missão, velho. Dá pra botar muito, velho. Tá pronto aí, Fagner. Quando você está aí, eu vou pegar. Essa porra aqui só trava, moço. Isso, é, tirar... mesmo. É doido, não dá pra rogar desse jeito. Não, o melhorei minha internet, ficar rogando largado, travando. Melhorou e aí, era o quê? Pagamento. Um já tinha recebido pra pagar, paguei. Direitinho, né? Pistola nesse mapa? Ah, tá, Renan não entrou? Entrou. Eita, vou pegar uma dura. Pistola, Tem um quadro, sai na trás. Ah, travada. Vai pegar esse copo aqui. Ah, velho, esse copo é muito forte, velho. Vou jogar no lugar dele. Aí pagou, aí ficou bom, vem, Fábio. Boa, aí ficou boa. Não tem é. Que agradecer muito pra mulher que me arrumou o dinheiro, velho. Aí agora depois meu dinheiro vai e sai, mais tarde. Tem cara aqui, na casa aqui. Watch out. Mark the location. Tá cheio de cara, velho. Tá cheio, tá cheio. Ah, velho, a doce descarregou, velho. Que desgrama. Mal um tiro, o cara caía. Derrubei ele. Mal um tiro, o cara caía, velho. Como esse cara não caiu? Como esse cara não caiu? Eu tô retado. Não, vou jogar isso mais não. Ah, você é doido, mano? Pegaram o Renan. Aqui, Xande. Aqui, Xande. Miserável. Eu não vou nem me curar. Vou me curar. Opa! Ai,
Scorpio, Fagner. Pega a Scorpio. É Vou Scorpio. Pegar daqui a pouco, preciso me curar. Corre, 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 corre. Tem outra aí, olha outra aí. Eita, morreu. Ele vai morrer. Vou morrer, mas vou derrubar ele. Ele vai morrer já. Eu tô sem arma, Fag, Vem, vem que eu salvo tudo, eu curto tudo. Desgrama, não dá não. Matei. Mas que eu matei, Esse modo dá muito nervoso, velho. Mas que eu derrubei ele, derrubei. Só pra ele. Vai, Xande, perto do você, Xande. Olha um cara me chamando. As costas, Xande. Larga a arma aí, pô. Larga a arma, velho. Como é que eu vou largar se eu tô com pressa? Um cara tá com. Vou soltar aqui atrás, aqui, peraí. Peguei. Ai, não deu nem pra soltar. Eu tô sem munição, pai, pra atirar no cara. Vai atirar no cara como? Sem munição, sem nada. É desgrama, velho. Não. Isso é bom, pai. Desse modo é bom demais, velho. Só resenha. Ah, desgrama, mano. Eita. Mas aí a gente vai dar uma mão. Bota o Guerra Novo aí. Ah, faz ele que faz metade. E nada de saibara, velho. A arma nem tá aqui. Pô, a arma descarregou, mano. Pô, velho, esse modo vai matar, vai me matar. Velho. Já me vou se tratar, velho. Ai, ai, mano. Eu fico nervoso, velho. É doido, velho. O cara veio atrás de mim, velho. O cara sem arma. Bora, dá pronto aí, faz. Acho que eu vou arrumar essa, esse modo é uma bosta, mano. Arma modo guerra. Quero ganhar a ponta, mano. Modo guerra. Bora, não é grapa. Ponto o quê? Tá jogando com hack agora? Eu não, mas eu quero tentar matar os caras, né? É doido, mano. Muito sem graça isso. Ó, vamos pulando essas casas aqui, ó. Tá marcada ali a casa. Beleza. Ah, foi de sniper, eu tô ferrado, velho. Que. De sniper não mata ninguém, não. Já tem cara, velho, aqui. Cara mais ligeiro do que um raio. Eu não consigo cair em cima nem com a vagatuxa. Ela tá dentro das casas aí. Ela tá dentro das casas. Ah, velho, pegou pelas costas, ó, matei um, ó. Que merda, mano. Chegou um satanás pelas costas. Só tem um aí dentro. M16 é uma bosta, né? É a cintura que ele acaba. Eu matei um, velho. O outro matou pelas costas, traiçoeiro. Tá é doido, velho. Ai, meu Deus. Ah, velho, que desgrama, mano. Esses botes não esperaram a gente matar eles.
Tem cara aqui, velho. Tem cara em cima, cara no teto. Tem cara lá em cima, Renan. Marked a location. Ah, velho, não deu, velho, não deu, não deu, não deu. Tem cara dos dois lados. Olha o cara em cima da casa, com o cara em cima da casa. Abre a porta pra mim entrar aí. Valeu, mano. Tá, volta aqui, não deu não. E aí, Mini 10? Mini. Peter Mestre. E aí, mano, beleza? Bem-vindo à live, viu, mano? Tamo junto, ó. Obrigado pela presença aí, pai. Seja bem-vindo aí, viu? Viu, Mini? Tamo junto, pai. No drop aqui, velho. Olha o Fag estafado, velho. Eu tava indo no drop e ele já veio, velho. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, né? Poxa, você não deixou nada pra mim, velho? Aí eu peguei o capo e colei, né? E a arma, né? Claro. Watch out. Enemies ahead. Receba as armas da munição. Não tem brincadeira não, não é papapá nem mimimi não, cara. Até todos bem-vindos aí. A nossa humilde like aqui nós mata. Eu tô tomando aonde? Toma, abre ali, abre. Cara, vem, gente, cara, vem, gente. As portas, gente. Cuidado aí em cima. Tem dois aí, vou curar aqui. Cuidado, não, não, vai não, desce, desce. São dois. Agora eu vou matar eles. É isso mesmo. Oh, nas costas, gente. Olha. Que bosta, velho. Em cima. De lado aí, ó. Viu? Clica, clica nós, clica nós. Eu já era. I need a weapon. Vamos matar a gente aí pra não agarrar a partida, galera.
O 4, o 4 tava só deitado no mato e ele matou ninguém. Atirou, mas matou. O 4 matou a gente de raiva. O 4 matou foi de raiva. Desgrão. Quer jogar no jogo, só deitadinho no mato, pô. Ele deu um. Ele, não, mas ele tava atirando nos caras, porque eu acho que ele não sabe jogar, né? Ele deitadinho, tava uns dando nos caras e nada. Ele derrubava a mina e matava. Cadê o Shibun do Simar, hein? Ó. Bacana, olha. Aí, Bel. Vamos jogar. Dá pronto, Fábio. Olha lá no Zera Gel aí da vida. Matar os boot da Era Gel. No caso, os boot é nós, que lá só tem pro play hack. Eu vou. Ei, alguém pula aí, alguém pula aí. Eu vou reiniciar, tá. O áudio tá tudo picotado. Lá na bagaceira, viu? Vixe, meu ping tá em alta, hein? Aqui. Tá dando 116, ó. Mas será que tá no. Ah, deve estar no servidor de fora, ó. Eu acho que é, hein? Ou não, tá não. É a minha internet que tá ruim mesmo. Eles caíram lá nas casas lá, não. É não, show, no meu tá dando mais de 100. Então o servidor que tá ruim. O meu tá oscilando também, meu tá 44, eu sempre jogo com 20. Pois é, Renata tá no outro servidor, hein? 100? Não, tá não. Já soltaram o drop, viu, Sandro?
aqui? Já passaram o bloco aí. Foi eles. Pô, aqui não tem nada nessa jossa. Tu tá de quem, Alexandre? Tô de AKM SKS. E tem mira? Nada, zero, zero mira. Toma aqui, velho, tem uma PX aqui, tu tá de SKS. Eu vou descer pra aquela escada lá na frente, velho. Já que... Mas vamos junto, velho, porque se for... Vamos, se for um só e cair, já era, pô. Aqui, ó. Mano, só tem 12, é? Onde? I got supplies. Vamos ver se vai pra aquela delegacia. Cara, já chamaram o drop, velho. Pô, não tá dando pra assistir amigo no celular. Vai lá atrás pra... do prédio. Tá uma bosta. Vai atrás do prédio lá o drop. Colete dois aqui. Eu nem arma não temo. Eu vou soltar a fumaça, tá ligado, na direita. E a gente vai avançar, ó. Pra esquerda, tá ligado? Olha lá. Aqui tá tudo no teatro. Eu tô lá no fundo já, velho. Os caras estão aí, viu, pai, né? Olha, não tem nada de arma, não achei nada. Aí, Bel, de carro, achei que era os caras. É a Ribel, Ribel. Carro chegando. É a Ribel, doido. Ah, oxe, não marcou aqui, não, que ela tá de carro. O cara tá lá atrás, velho. Nossa, tá travando demais, velho, na moral. Watch out! Ah, eles estão saindo fora, Sandy. Eles estão aqui, ó. Enemies ahead. Bom mesmo, tô armado de duas doze. Com veneno.
Ah, foram embora? Eles foram embora, Renan? Eu vi ele passando por lá atrás da torre, lá atrás, tá ligado? De carro ou sem carro? A pé, a pé. Eu acho que eles estão aí ainda. Mas eles estão, eles estão lá pro fundo lá. Opa, tem cara aqui em cima, tem cara aqui. Bicho, tem dois caras, velho. Eita! O geral tá bem de arma. Cuidado, Johnny. Caralho, tá mal no inferno, velho. Tá lá em cima, né, Johnny? Nós demoramos demais aqui, sem arma, sem nada. Ah, velho, tem. Tem duas pragas lá em cima, eu acho. Porque o servidor, a larga da mina tá travando tanto, velho. Ah, mesmo, tá lá em cima. Tem vírus já. Hã? Tem outro. Sai, pô. Ei. Tá um dia 24, outro dia dava. Sai daí. Achei como foi. Não pegou couve não, pô. Não pegou couve não, bicho. Oh, meu Deus do céu. Tá em cima da... Eu acho que ele tá em cima do morro, tá ligado? Ele tá em cima do morro. Que morro, pô, tem dois caras, tem dois caras em cima da torre, meu parceiro. Escuta. Mano, mas eu me ri na quina do Nebeto, pô. Os dois caras, pô, tem um... É isso aí, galera, é isso aí, só bicho. Só o lixudão, meu brother. Tá uma na live aqui, galera. Tava travando demais. Tô saindo também. Só o lixudão, galera. Desculpa aí porque tá travando aí. YouTube não importa muito com o PIN não, mas a mim, 80 mil, eu tava travando quase 2 10, não quase desse jeito. Cadê o Vasco? Muito hack aí. Ah, pode botar hack nisso. O Aribel saiu? Aquisada do demônio, mano. É só resgatar um negócio aqui. Ai, ai. Oi, amor. Tava muito ocupado, foi? Tava muito ocupado, tá? Já jantou? Nada, eu só queria conversar mais com você. Deixar você terminar então. Mais tarde você me liga então. Você estiver muito ocupado. Só conversar com você, mano. Vou deixar você descansar, tomar um banho e depois você me liga. Acho que você descansar e sair tomar banho, vai no quarto lá e você me liga. Aí você me liga, hein? A hora que você terminar aí, você me liga. Pera aí. Ah, se terminar, você me liga. Tem que falar em cima. Igual ontem você me ligar e foi dormir.
Tchau. Ah, já tem hack, velho, aqui, ó. Bora, bora, bora. Sai dessa partida aí, velho, na moral. Oi, dona Lu, tudo bem? Olha o carinha aqui, ó. Bora, bora, olha o hack aqui. Watch out. Watch out. Olha o hack. Tudo bem, dona Lu? Mark the location. Sai, Fagner, sai, Fagner, da partida. Oi, dona Lu, tudo bem? Não acredito, viu? Cadê o cara? Nossa, o simulador tá uma desgrama, né? Não dá para jogar assim não. Porra, tá jogando mais a galera, daqui a pouco vai cair sozinho. Essa porra tá bugada demais, viu? Pode parar. Ah, por que, Xan? Ah, eu tava conversando com a minha mulher, eu não vi não, mano. Agora ferrou. Tô inseto aqui já. Ah, tá ruim, viu? Vou terminar essa daqui pra não voltar a jogar de novo. Tem cara nos prédios ali, ó. Pera aí que eu vou morrer daqui a pouco, hein? É foda, velho. Quando eu acho uma partida que vai dar tudo certo, tem hack.
É, eu tava conversando com a mulher, gente. Aí eu não escutei, não. Mas nós vamos dar um raid aqui, já vai terminar já. Ah, velho, né? Não tem só um hack, não, gente. Beleza. Acredita que a Mimcha não aceita mais de... Não aceita muito upload, não. Joga a partida rápido, beleza. É, galera, vou ter que aumentar um pouco o piloto, eu vou na parada aqui. Vou estar aqui, vou aumentar aqui, porque quero dar o máximo de qualidade que eu puder dar aqui pro YouTube também. E na minha também.
Olha, melhorou a qualidade, melhorou, né? Seja todos bem-vindos, família, seja todos bem-vindos ao nosso Núdio Live. É isso aí, galera, comprei uma 1060 aí, né? Deve chegar lá pra quarta-feira ou quinta-feira da semana. Para fazer essa slide. Seja todos bem-vindos, galera. Seja todos bem-vindos, família, nosso humilde live. Olá, galera. Agora no nosso humilde live, eu já quero agradecer a presença de todos vocês no nosso humilde canal. Do tiozinho do Puber. Então,
Vou sair fora daqui, galera, que os caras estão marcando, ó. Eu sei que vai ter cara aqui, né? Vou só recuperar meus pontos que eu perdi nas outras aí. Vou esperar aqui um pouco, ó, galera. Não morre ninguém não, é? Não morre ninguém não.
Vai pelo 24 aí, galera. Vai ficar os 24 aí. Deixa eu ver, galera. Onde é que sabe eu sou todo? Aí tem um jeito, aí tem um jeito. Aí não, aí não, aí não, aí jeito. Espera a gente pegar. Pode esperar, galera. Deixou pra lá, é bosta. Olha o Zag aí.
Vai ganhar mais. Alguém foi ponto, viu? Voltei, ainda fiquei em ganhei pontinho ainda, ganhei 18 pontos ainda. Valeu, Xande, pelo Trevinho. Aí a Europa de novo, mano. Vai, Júnior. Ele voltou agora? Hã? Cadê o Simaro? Esse Simaro entrou hoje? Será que já tá bebo? O Simaro tá na cachaça. Parou outro modo em guerra aqui de novo. Nossa, eu quero ver como é que vai. Quem que vai receber a 1060 pra mim, ué? Uma moeda. Ainda bem que acho que semana que vem ela deve estar com carro, não sei. Não, ferrou. Quem Versão brasileira, Herbert Richa, os matadores de Butcher. Pulei. Pulei. Matar sem dó. Eu tô pensando que era modo normal, tava bem. Falei, mas assim, logo de casa. Tá caindo, cara, em cima da casa. Boa. Oh. Levanta aqui, Fábio. Agora, eu tomei das costas lá, ó. Que desgrama, vai pegar o cara de cima da casa. Aqui não dá, não. Olha o cara aí, Renan. Aqui, Renan. Aqui, Renan. Cadê o Júnior, mano? Aqui, vamos tentar matar esse cara. Quem fala? Vou pegar esse cara das fotos. Eita, porra, que desgraça. Ah, desgraça, tem outro desgraça atrás de mim. Porra, o cara lá, velho, parado lá morrendo.
Caiu três caras lá com ele lá, ó. Cagado, viu? Volta aí. Bora, Júlio. Vamos chegar. Eu vou cair no drop ali. Essa hackizada é pra jogar meu joguinho lá. Porra, velho, o cara me matou essa praga, bicho. Boa, boa, velho. Aí o. Olha o drop aqui, né? Caiu, tá? E caiu, tá? Né? Morri. Tem um cara caindo. Tem um cara caindo aqui, ó. Tem não, tem dois. Ah, pai, Fagner espertinho, vai logo no drop, é. Pronto, peguei os dois. Cara, deixa tu ver. Os dois não, pegou um. Mas, Xande, você tá roubando meu arquivo, Xande? Tá roubando? Enemies ahead. Logo, otário. Poxa, fala que não quer sair da mamatinha não, carinha ali. Ah, desgrama. Deu desgramada ali, eu deitei pra levar todo desgramado. Tem um deitado na minha frente aqui, ó. Que bosta, velho. Vou te matar, ô, miséria. Vou pegar o drop de novo. Tô nem vendo. O Júnior não joga não, é? Ah, velho, que mentira, velho. Mentira, dá desgrama, descarrega os no cara, o cara não caiu, o cara me derrubou com a Thompson, não. Vem em mim, Fagner, aqui, Fagner. Tô caindo aí, peraí. O cara tá lá deitado ainda ali, ó. Marked a location. Watch out! Eita, Júnior. Foi pego luteado. Então, onde é que tá essa desgraça, mano? É o cara de baixo. Tá caindo um drop aí, Renan, do lado aí. Marked a location.
Marked a location. Marked a location. Morri! Não tá dando nem graça mais essa bosta. Roubou meu kill, inseto. I need a weapon. I need a weapon. Ah, esse cara não cai não, é? Não, vou parar de jogar isso, não. Não dá, velho. Carrega a arma da desgraça do cara, o cara não cai, não. Eita, moço. Tô nervoso. Matar esse desgraçado. Ah, cadê essa desgraça, mano? Vai não, Chad. Ó. Não derrubei essa praga, velho. Tô falando pra você que essa desgraça não cai? Ah, velho. Olha aí. Vai secar, desgraçado. Ah, ia pegar o outro, velho. Ganhamos? Ainda ganhamos? Os caras só ficam mandando foto no grupo baiano na rua. O Simar, né? Opa, galera, obrigado a todos vocês três que estão no YouTube aí, valeu, obrigado pelo like aí, vou dar um likezinho aqui. 1.500 BDI, tá vendo? 50 reais, pega o dinheiro aí. Thank you.
Pô, mas aí, né? O cara chega aí pagar. É porque não tá aceitando o César. Tá ouvindo aí, velho? Pula aí, Renan. Ainda não aprendi o César dessa coisa. Olhar, não fez nada, vai ter, né? Deixar a qualidade do ar aqui no suave. Bora. Será que a 1060 vai ficar bom? Esse HP aí é Ghost, esses caras dessa HP. É Ghost não, é... Ah não, sem os teus, é GHT. Esse cara é hacker, Thiago. Não sei não, você tem que ir GHT. Eu acho que esse bicho também é, mano. É, ele é hacker mesmo. Ele é hacker, ganhou a partida, não sei se você brincou aí no negócio. Ei, Rafael, beleza, Rafael? Esse ele é hacker. Pula. Tranquilo, mano. É pra pular descendo, pô, que aqui já fica perto, tá ligado? Beleza, Rafael, vamos junto. Você manda aí, Rafael. Olha aqui morrendo pra água. Vamos aqui, não presta aqui, mate. Ah, Rafael. Esquadra, esquadra na frente, esquadra na frente. Tomou muito, não caiu. Mas tu tá. Ah, desgrama. Ó, outro aqui, ó. Tem um esquadra atrás do muro, velho. Não. Que desgraça, viu, velho? Tem dois esquadras aí nessa desgraça aí. É o STHT, eu tô no avião aí. Matou. Tem um que tá caído lá, ó. Olha aí, ó. Ó. É hack, é hack, é hack. Ah, o quê? Ah, tá vendo o que eu falei pra vocês? O cara já tava dentro da casa, já tô falando que é hack, essa desgraça. Ó, o cara fez nada em Mr. T, porra. Tu é doido, né? Ah, tá vendo aí que eu disse a você? 31 pontos, velho. Quase diamante 2, diamante 4, não. Olha pra isso, velho. Eita, desgrama, desci o diamante mesmo com 28 pontos, velho. Ô, mano, joga aqui pra vocês, os teus hack list. Tudo hack list que vocês deixam. Aí, tá vendo que eu disse a você, pô? É hack, pô. Finaliza não, arrombado. É hack. Hack lixo. Discord,
Discord lá e vamos reportar todo mundo. Manda pra galera do Qualagar os outros. Já tudo, não fica um. Nós fizemos um, né, pra já. Manda pro Discord aí, live ao vivo aqui. Pode xingar aí, mano. Pega o ID aí, galera. Todo mundo é do Discord aí, anota aí. Vamos ferrar com essas pedras aqui. Tá todo saco errado esse tipo de gente aqui. Não tem como não. É jogar jogo igual, gente. Vou reportar tudo aqui, todos eles. É, aponta o Discord inteiro aí. E joga no Discord lá dos caras lá, que sabe que é hack. Pois é, pô. Ô, vocês tudo aí, cavalo de rato. É doido, é? Tem que jogar igual a gente, mano. Esse goblin aí, nossa. Não tem não. É, os caras tá falando aí, Fábio, né? Que morreu pra outros caras aí, pô. Ah, tô ligado. Tem lá no STHT aqui. STHT é tudo hack, essas paradas aí. Ah, só. Istanbul. É, pô, é isso aí, não sei não, desculpa aí, o valeu. Luke, SHT Luke, o One Shot e o Istanbul. Tudo hack. Como é que o cara fez aquela granada em mim? O cara nem me viu, fez a granada em mim, pô. É doido. Joga no Discord lá, Charlie. Istanbul. Copia o IP aí e vamos mandar pro site da mim, lá. Né? Novo. Acho que o site da minha é melhor que a da Love. Da minha não, da terceira, que já dá direto logo. Vou tirar o print aqui da deles aqui. Tira aí, manda aí. Deixa eu só esse negócio aqui também. Mas o hack mesmo é esse Istanbul aqui. Mas se tá no meio, tem que levar. É tudo. Tá bonito tudo aí, que não dá não, né, cara? Vou sair, cara. Vou sair, Chani. Ó. Ele vê o cara lá longe, velho. Os bots. É doido. É, viu, Rafael? Tá difícil. Ó. Onde ele tá vindo outro bot, ó? Ó. Ele já mirou num bot. Tem um bot aparecer, velho. Não, esses caras aí é pau, foi. Pô, é doido. O bot nem apareceu, ele já tava mirado. Pois é. Esse look aqui. Ele vai ver na hora que ele abrir a conta dele lá de novo. Não, mas não é rápido assim não. Não é o quê? Fica aí, Xande. Agora tá instantâneo. O cara que entrou mais na partida, jogou na partida, na hora que ele foi jogar contra nós, ele caiu. Tá difícil, hein, Rafael? Perdi. Você é doido? Perdi ponto demais, mano. Tá fora, você é doido, meu. Quase caí pra platina. Novo platina 1. Poxa, eu desci 28 pontos, velho. Eu tava diamante, já chegando ao plano pro outro, velho. Pois é. Eu aqui, meu irmão, que você... Agora, Dani, que não era pra tu ter caído naquela cidade ali, não, pô. Na próxima. Não, velho, mas... Pelo assim, se caiu o seu nome, tá ligado? Se fosse os cara... Isso é meu, beleza, mas aí, pô, o cara é rato, pô. Não tem como, não, pô. Eu sabia que aquele cara é rato, porque eu vi alguém falando... Não sei o quê, S-T-H... Samu, errado, fudeu. O desgraçado ainda vai dar junto com a gente. Tem o SHT e o GHT. Cambada de hack dos infernos, só pra ferrar com a gente, pra gente jogar mais em paz. Quando eu parar aqui, eu vou completar o tutorial daquele jogo lá, que não vai jogar ele, ele é bom, não é ruim não. Completa, pô. Parece que dá pra criar sala nele. Dá. Gostei dele. Obrigado pelo like aí, viu, Rafael? E o que tiver mais lá, obrigado pelo like aí. Nós.
Pois é, velho, tá difícil. Tá velho e complicado. Aqui os prop aí de hack desse jogar. O negócio é jogar pelo celular, velho. Quando subir, tá ligado? Você sobe e depois você fica de boa. Aí, ó. A mesma, faz a mesma rota. Mata aí pra ver onde é que vai cair, viu? Faz a mesma rota aí, ó. Se a van tá no jogo, é o perfil. Tudo hack aí, ó. TX e o Jahan. Eita caralho. É certo, é. Vai procurar o comercial. Eita porra. Tomamos no ar de novo, mano. Olha o TX chip aí, ó. TX. O TX aí, ó. TX e o Shazam. Ô, que caramba. Aos matadores de Butcher. Pula aí, Renan. Tô seguindo por aí. Pula. Vai pro lado. Vai longe do avião, meu. Vai longe do avião, ainda. Não sou dele. Puta porra, mano. Não apagou. Mano, eu vou caçar o filme máximo pra MSI hoje, viu? É terminar da partida aqui. Olha o seu filme aqui. Ei, senhor, será que a 1060 vai ficar boa aqui no meu computador, mano? Fica com seu set aí, ele fica bom demais, tá doido? Eu já paguei ela já, tô esperando chegar agora. Paguei hoje. Eu vi os caras falando que a configuração minha aí roda top. Começando a matar lá, ó. Olha lá, tá metendo bala lá, matando tudo. Tem pistola, mas matando lá, ó. Desce, pistola, pô, aí, ó. Ah, de hacker. Você vê que os caras de hacker é pro play, não? É. E aí, Lucian, bem-vindo à live aí, Lucian. Os caras aí matam tudo. Mata até de susto, os caras tão cheatados. É os propeios do PUBG Mobile, a partida de ontem. Obrigado pela presença aí, viu? Foi que lascar. É os propeios aí, ó. É os propeios do PUBG Mobile, acabando com o jogo. Obrigado, viu? Obrigado pela força aí, Lúcio. Obrigadão, Willis. E obrigado pelo like aí também. Muito obrigado. Tamo junto. Vou pegar esses insetos da panela. Obrigado pela bombinha também, viu, Lúcio? Ah. Não tem nada aqui, velho. Obrigadão pela presença e obrigado pela doação, viu, Lúcio?
Mas moço, cadê a arma desses prédios? Não tem uma arma nesses prédios, não. Sai dessa bosta aqui. Vou pegar as casas. Não tem os prédios, galera. Não tem os prédios, não tem os prédios, não tem nada, ó. Nada, nada, nada. Obrigado, obrigado aí. Bom sono, viu? Uma boa noite de sono aí, muito obrigado pela presença aí, obrigado pela força. Moço, não tem nada nesse espelho, né? É, agradecer o pessoal que tá comigo aí, né? Me ajuda muito. E a luz todo dia ela passa na live aqui, todo dia. A luz todo dia ela passa na live pra me ajudar aqui, todo dia. Você achar arma alguma coisa aí? Porque eu tô de uso ainda. E uma 12. Tá feia a coisa, viu? É a crise. É o coronavírus que tá chegando no PUBG Mobile aí, ó. Sabia que é o corona? Ai, Jesus. Opa, tem um pro play aqui. Não perder tempo não. Menino, menino, não mata o popreio, menino. É, menino, menina. Vai mandar aqui na alta de moto? É, menino, menina. Atenção galera, atenção Crozebeque. É nóis, Alas, tamo junto. Obrigado pela presença, viu, Alas? Jogar lá tá todo dia cansado, né? É menino ou menina? E aí, Alas, você fala o que do reilão, Alas? Vai procurar ser menino ou menina. O Júnior tá aqui mais nós. O Júnior tá jogando só com esse mar, não tá não. É doido, né? O Júnior é doido, né? Se Mário tá bem uma hora dessa, não tem o que fazer mais não. Vamos tá desandando.
Um abraço para a Jéssica Minério, é? Beleza. Um abraço aí, Jéssica. Nós estamos juntos. Obrigadão aí. I got supplies. Bora acabar de bruto, bora cair fora daqui que aqui não dá mais nada, não achei nada aqui. Só gás. Para a Jéssica e Mirella, é. Ah, entendi agora. Um abraço aí, Jéssica e Mirella, viu? Obrigado pela presença aí. É porque a cara tá afastada, não dá pra assistir direito não. Não, não, play não. Não, com play não, não, mano. Tá morrendo, não, morrendo, não, morrendo pro bui, tá dando atenção que você já perdeu, hein? Não, ué. É Jéssica Mirella, né? Porra, ele tava morrendo pro bui aí, ó. Eu tava querendo dar um tiro na ele, velho. Não é nem de questão. Vai lá pegar a Fagner lá. Tô chegando! Tô sem kit, peguei nada. Só tô com uma bandagem só. Valeu, mano. Mas não entrou, não? Entrou. É, Renato, tava rico muito, mano. A gente tava tentando atirar na cabeça do Guto, olha lá, olha pra você ver as ideias. Bora, mano, eu tô sem kit, velho, tô com uma bandagem, velho. Bora, bora. Eu vou pegar essa menina, depois eu pego nada. Pode deixar, Renan, chega aí na hora, vai fazer, pode ficar tranquilo. Se você morrer, nós trago você de volta no caixão. Pode jogar, eu tô com gasolina, pode apertar tudo aí. Ô, Renan tá bom de luta, hein, Renan? Dá essa arma aí. Acelera. Ó, o carro aí, ó, o carro aí na frente, ó, o carro aí na frente, ó. Parado? O cara tá. Não, os caras já vai lá. Vi, é que eu tava olhando. A Surela. Tô reportando os caras lá. Olha lá. Atira agora não, Fábio. Não, vou atirar não, só tô olhando só. Não dá pra matar a putizada agora não. Vai curando aí, velho. Vai usando bandagem aí, vai curando aí, pô. Olha onde é que os caras parou. Aqui não, cobada de mutizada. Sai do gás. Aí, para. Morri, ó, desgrama, pulei do carro e morri. Que carro maldito, mano. Aí morri, aqui embaixo. É o hacker, velho. Deixa eu salvar o Fagner também. Deixa. Não, deixa eu salvar ele. Pra fazer a missão. Ó, o cara tá vindo. Ó, o cara. Enemies ahead.
derrubemos, derrubemos. Mano, que bagaceira da desgraça! Cê é doido, velho! Cê é doido! Não era pra pular do carro não, pô! Tu é doido! Eu não pulei do carro não, Chante! Eu pulei! Não pulei não! Pra pegar os caras, eu quero saber que os caras vêm! Olha o Frigin aí, ó! Ô, Fábio, o Frigin que joga com a Renata aí, ó! Ô, Frigin! Pois é! Não vou nem reportar que o cara tá de hack, não. É, galera, enquanto começar por aí aqui, eu acho que eu vou fazer um lanche pra mim mesmo. Tô comendo demais, vou fazer um mistinguete ali, que bora o modo aí, o outro modo aí, velho. Bota aí. Como é o nome daquele? Tá com seis, gente. Vocês começam aí que eu vou. Como é o nome, Chandra? O San Roque? Europa, San Roque, lá, sei lá. Variar, velho. Não vai dar nada, não. Vai jogar assim, velho. E Miramar aqui, pô, na América do Sul. Vocês que mandam aí, eu vou. Fazer um misto aqui, que tem galera da live, aguenta aí. Mira, vê se vai. Ah, muita coisa aí, velho. Esse cara aí, ó. Eu jogo esse MacBook lá embaixo de raiva. É doido, mano. Do Xande. Pedaço do mano. Tá, será que entra, velho? Vem, mira mais. Tá doido, mano. Oxi. Mano. Tá, dinheiro ruxado na todo, velho. Ah, eu que começo, eu passei pra tu, Fábio. Tá. Maluco, é? Ah, desculpa. Arrocha aí, gente. Um minuto. Os caras estão querendo parear aqui pelo Discord, velho, mas sei lá. Lembra o gelo aí. Vou dar pronto, vou derrochar aí. Os caras estavam querendo parear Miramar, mas não vai não. Se não for, tem que arranjar mesmo essa bosta. São Rock não vai, não. Quem quer jogar com o Hack? Ninguém quer. Somente São Rock, que só tem mato. Bota aí a porra do Europa mesmo. Poxa, pô. Isso é duro, velho. Rapaz, eu sei que tudo, mano. Que diabo que eu tô fazendo nesse jogo, meu Deus do céu? Me mostra o jogo pra me jogar, cara. É, tudo. Baixa o Valorante. Baixa o Valorante aí. Deixa, eu tô comendo demais, velho. Tô comendo demais, ó. Na moral. Já jantei, já tô com fome, velho. Que moda é? Aqui é moda, hein? É algum bot, gente? Não, normal. Você botou essa camisa aí dentro? Me disse que eu ia sair dessa festa, eu pensei que tava jogando no outro mapa aí, velho. Não segue não, hein? Bora, mano. Aí,
Eu subi o Júnior aí pra ver se é que vai dar. Eu subi o Júnior aí pra ver se. Me stag aí, me stag, porra. Eu tô. É doido, rapaz. Se ganhar, rapaz. Oxi, tá em mil, tá aí, ó. O Renan já tá levando aí, ó. Relaxa, pô. Tu já jogou 5 partidas em diamante já pelo Audi? Ei, Renato. Já jogou, relaxa, velho. Ninguém vai pegar com, coroa aqui também, não tem como. Eu vou cair agora. Agora eu vou cair é gatka. É? Não tá dando não. Agora ali, se não sei que porra que vocês fizeram, vocês pularam do carro, pô. Tá doido. Tá aqui que para. Ali, pô, tu. Quem tava dirigindo era tu, né, Júnior? Tu ia pegar a negativa ali. Na... Paga de Renan. Poxa, eu já caí dentro da casa, a porta se abriu. Oh. Ah, porra, eu tô caindo. Doida a loucura que tu faz, pô. Agora tá chamando ela doido. Aí pro lado do carro. É, tu também faz. Pula do carro também. Eu pulei, cara. Ah, o quê, rapaz? Não, eu não pulei isso. Do carro, não, velho. Eu não pulei do carro, não. Tiro. Não, eu fui gravemente ferido, não aguentei, mas não pulou do carro, não. Sei lá. Pronto, foi do carro, foi do carro. Você pulou do carro e o carro atropelou você. O carro ia estourar, ia ficar dentro do carro ali, né? Pegar o carro pipocar, é? Ele ia pegar na negativa, pô, a gente ia matar os caras. Eu ia derrubar um cara, pô, mas... Eu já tava miado, qualquer balinha eu caía. Você não viu quando eu derrubei um também lá? Vi você caído lá. Eu derrubei um também, quando você levantou. E ele levantou foi junto. Então, quando levantou, daí tem um lá. Tem uma aqui dentro, Renan, tem uma tom pra você ter. Não tem nada, boa. I need a weapon. Mark the location. Só a putaria, pô. Vai. Vamos pra onde mesmo? Vocês estão muito emocionados, velho. Todo mundo esperasse pegar a negativa, nós ia meter bala neles, pô. Se eles viessem, a gente já tava fora do carro. Os caras estavam acertando bala no carro. Parece que tava cheatado, tá ligado? Não, pô, que acerta. Eu já derrubei cara no carro também. Se eles vão explodir, vai explodir, vai matar todo mundo aqui dentro do carro. Tá aí fora. Agora que eu pulei, o carro passou por cima de mim. É isso. Bora ali na frente, não entendo, tu vai? Bora.
I got supplies. Vê se arruma um carro vocês aí, vamos juntar. Essas casas aqui, ó. Mark the location. Aí depois a gente vai lá pra... pra... pro hospital. Boa, boa, vamos chegando aí. Vamos lá, aqui. Vamos achar um carro aí. Vem cá, não, não vai. Ela tá lá na casa do filho. I got supplies. Terror das bucharas. Mas mata mesmo. Só profeta. Tá longe, gente. Umas casas aqui já estão por aí. Olha, mais cara, né? Bora, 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 cara. Tô de colete um, capa um. Caralho. Coleta aí, sei lá, tem coleta aqui, ó. Tem coleta dois aqui, né? Watch out! Watch out! Pô, tá travando muito aqui, acho que tá vindo cara pra cá. Eu deixei capa 2 aqui, né? Location. Tá de capa 2? Eu tô aqui, tem que ler 2.
Eu acho que é a capa 2, não é a capa 2, não, não tô lembrado mais não. Não é a capa 1. Ah, achei que era o 2. Dá uma volta por aqui assim. Vamos pra cá, o decorador, porque tá tranquilo. Aparentemente, tudo tranquilo. Cavada. Ah, tem mini 14 aqui, tu quer? Vou achar uma casinha 98, não. Uma casinha 98 era boa. Ah, desgraça. Someone has been here. Um cara de carro é colete 3, velho. Capacete 3. Eu não matei esse boot aí porque fiquei bugado, velho. Vou tentar achar uma casinha 98, porque eu sou pro dos três. Bota M4, quem quer? I got supplies. Parei. Capa 2 aqui também, ó. I got supplies. Eu marquei a capa 2 aí, ó. Capa 2 aqui, ó. Cadê a M4? Embaixo. Não, meu Deus. Achou? Achei, beleza, valeu. Mochila 3 aqui, ah, não. I got supplies. Voltamos em 4 aqui, cadê o velho? Ô Renan, Fábio, o que, Fábio? Bota no guarda. I got supplies. Não, ó, tem mochila 3 aqui, ó. Marked a location. Foi pegar. Não achei nada. O ruim daquele jogo, cara, tudo, o tutorial dele é demorado, igual do Apex Legends. Ah, é. Mas não tá demorado não, igual o Apex, não. E o bicho, ele tá bugado, tem hora que eu aperto o botão aqui pra só dar aquela, tipo aquela granada lá, não vai. Valeu, a mochila tá aqui, na outra casa. Vou pegar. Poxa, tem casa aberta com sua porra aqui, velho. Já abriu tudo aí, mano. Fala, né? Eu nem tava lá. Eu e o Renan tava em outras casas. Ah, então tem cara aí. Tem única coisa aqui, velho. Alguém quer? Eu quero. Eu não. Enemies ahead! Aqui, I got supplies. Deixa esse Discord aqui que eu não aguento não.
ligar essa ligadura. Tá travando só a peça? Tá bom desse jogo, mas tá travando. Já não tá longe lá. Um lado de uma porta aberta, a outra não. Muito estranho, viu, velho? É muito bom. Aqui em cima aberto. Vamos matar um crowboot aí. Aí embaixo aqui, ó, pô. Pode ver. Achou. I got supplies. Bora ali pra frente. Onde é que espera na frente? Ah, eu tô esperando coisa errada, pô. Vai embora. Tá travando demais, velho. Tem luta aqui, viu? Tem luta aqui. Tem luta aí? Foi o cara por aqui. O cara já tá na espinha mole aí, só esperando a gente dar mole. Tem mira 3 aqui. I got supplies. Vou pegar essa mira que eu tô sem mira nenhuma. Pode pegar, tem outro aqui em cima também, ó. I got supplies. Vazado aqui. Já passou. Já ganhou. Já ganhou. Bora, bora vazar daqui. Ah, o Xande Redim. Isso é teu amigo, né, Fábio? Xande Redim que morreu aí. Morreu. Ele joga muito, viu? Esse o Alice aí, ele tá matando todo mundo aí, deve ser o hacker. Deve ser o cheatado aí. Capa 2 aqui, se alguém quiser. Foi que matou o Chance, hein? Ele tá matando. Ele tá matando muito aí. Não tá chitado, que o Jânio vai morrer de vez, viu? Você tá ligado que ele joga muito, né, Jânio? Oi? O
Chato lá tá, também joga muito. O microfone de Renan tá alto demais, velho. Vixe. Eu botei teu microfone aqui, Renan. Tá muito alto, pô. Tem mão falando aí, tá doido. Bora, bora, bora vazar daqui. Alguém tem gasolina aí, velho? Nem consegui pegar. Rapaz, meu, que carro que eu tava lá tem mais gasolina, velho. Normal assim, né? Sem nitro. Travação da fé. Todo mundo só morrendo. Só morrendo. Só verão. Alguém quer lutear aqui? Alguém quer lutear essa casa aqui? Travou. Carro. Marked a location. Pegar pelas costas dos otários, né? Tá lá, aí, tá lá. Tá lá. Ah, velho, tomei de lado. Desgrama, velho. Eita, pô, já me viu aqui. É de lado o quê, Fábio? É dos caras aqui, pô. Então, tomei de lado, tá subindo o morro, pô. Pegar os caras lá. Pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus. O cara é certo no jogo atrás desse aqui, mano. Eu ia pegar os caras de lado, velho. Não deu, não. A gente tá na frente, velho. Olha aí, não. Os caras tá no murinho aqui, ó. Os caras tão aqui nessa casa. Olha lá, gente. Dá pra pegar lá. Eu tô sem mira, meu filho. Eu não vou dar a cara aqui sem mira, não. Não, é o quarto aí, ó. O segundo nível. Dá pra pegar, Júnior. Lá do ladinho. Correu. Tá fácil, gente. É, vamos jogar até meia-noite, como é que é? Eles estão sem... Ó, cheatado. Não vai, não vai, não. Cheatado. Tá cheatado. Tá cheatado. Olha lá, tô avançando, tô avançando. Tá cheatado, tá de graça. Ah, tá na hora. Peraí. Os caras não estavam nem me vendo, não sabia que ia correr desse jeito, pô. Na pedra, Renan. Tava o Júnior aí, pô, tava o Júnior aí. Levanta o Júnior, tá na pedra lá, Renan. Na pedrinha, já. Ih, velho. Não tinha de cair aí, fodeu. Tá avançando, sai fora que a cidade, sobe. Na pedrinha lá, deitado, ó. Só pedinha na frente dele, olha lá. Tirou a granadinha. Manda tá lá. Aqui, é do lado do galpão. Boa, boa. Tem boa. Do lado. Do lado dele. Tem cara nos contêineres aqui. Segura. Tem um lá nos contêineres, não. Olha lá, vai tentar levantar, olha lá, tá correndo, né? Olha lá, finaliza. Boa, pegou ainda.
tá mirado em mim aqui. Tá, tá gravado. Tá, tá me acertando. Esse cara é rápido. Esse cara aí é, mano. Olha, olha, olha. Ah, velho. Desce. Só tá ele. E é uma menina, velho. E é uma menina, viu? Só tá ele não, pô. Tem três caras. É três caras. É a Sara, joga de hack essa porra aí. Vem cá. Ele tá aqui, ó. Watch out. Aí, ó. Quem foi que jogou esse fogo aqui, rapaz? Não foi ele? Quem fica parado, velho. Tá ligado? Chega, fica parado, ó. Fica duro, ó. Tô sem capa, né? Só me deu um cara. Olha o pé desse capa ali, ó. É a Sara, ó. Aí, chega, fica duro. É, tá chitado, hein? Tu é doido, pô. Tá cheatado, pô. Ah, é uma menina, é. Tá cheatado, hein? É menina nada, pô. Tá, ele bota o nome, mas ele bota o nome de menina aí, mas... Eu dei capa nele lá. Ele me arrancou meu capa, mas eu dei capa nele também. Não tem uma granada pra arrancar, não? Só esperar correr agora, vai ter que correr por causa do gás. Vai ter que correr. É, mas ele tá de hack, pô. Na hora que eu mirar nele, ele já tá de hack, ele já me derruba já. Ah, só olha ele durinho lá, tá vendo? Olha a minha câmera, Fábio. Olha o cara lá no ponteiro lá, durinho. É, eu sei. Não dá pra jogar granada não, cara? Ele não vai dar granada, não. Não. Também tá, vou morrer. Ah, velho, vou pegar o carro e vou vazar. Eles vão morrer aí no gás. Não vai dar pra mim também não, velho. Morri. Morreu todo mundo aí. Vai lá. E eles também morreram. Vou matar. Eles vão morrer, velho. Boa, Renan, boa. Já era agora, só você agora, pai. Eles vão morrer também. Aí, eles morreram lá, ó. Vem aí. Morreu. Lá se foi. Lá se foi, Zara. Zara morreu. É. Nesta hora não, Fábio. Nestarra. Starra da novinha o nick dele. Pra mim é Sara. Foi mais ou menos essa partida. Não fosse usar aqui pra atrapalhar. Mas tava bem, mano. Como é que o cara me acertou correndo ali daquele jeito? Só podia estar com... Não vai falar aqui putaria não, cheatado, né? Pra não falar o resto. Achando no ramalhão? Pois é. Não, não é piada. Vou jogar, acho que vou jogar mais um também. Ah, velho, eu não vou. Rapaz, velho. Eu queria jogar uma partida lá, velho. Tô com medo de perder. Quanto, velho? Aonde? Uma partida lá, uma arcade. Vem numa arcade lá. Bora, manda aí. É você. É você. Thank you.
certo. Já caiu, rapaz. Renderizou pra mim, ó. Ah, desgrama. Partida rápida no servidor, você trava demais. Essa desgrama, amor. Ai, ai, ai. Não deu nem pra me armar direito, velho. Porra, velho. Matou um cara de panela, mano. Eu sem arma matei um cara de panela, velho. Esse modo não renova. Não veio, não. Não é grave, não? Não, né? Não é? Olha lá. Tem cara demais, né? Tem cara pra ele, ó. Tô resolvendo ele. Tô feito o carro, velho. Tô ligado, moleque. No carro. Pera aí, Júnior. O Júnior tá na casa da rua, velho. Tá falando aí. Não tá sem arma, não tá uma rua. Olha o barulho quanto o cara tem ali, velho. Mataram ele.
É, cobra matou de cobra. É, gente, tá bem você, meu menino. Eita porra! Passou perto, hein? Nasceu perto, ué. Já viu aqui, tá aqui em cima, então aqui em cima. Ali em cima ali, ó. Na casa azul aqui, 270. 260. E na casa vermelha. Olha lá, ó. Ah, porra, pior que agora não tem nem mais bala. Vou tirar ele de tempo, pô. Aí em cima ali, ó. Olha lá. Olha, eu vou passar agora. Pegaram ele. Olha lá, no cima já tá lá. Tô ligado, tô vendo ali. Pegaram, mano. Tá, já vim, já vim, já vim. Vai, porra. Matei o último. Você é louco, velho. Batidinha doida, ó. Vai saideira. A saideira. Saideira, né, cara? Ah, saideiras. Amanhã eu vou levantar um tardinho pra ele. Vai ter que fazer um depósito, uma transferência daqui, eu consigo fazer transferência. Lá. O Xan tá falando sobre o que saiu. O Xan tá falando sobre o que saiu. Tá de caixa? Acertou a porta do convite. Rapaz. O cara caiu no prédio aí, grande. Eita, pô, não sei por que não vai ter direito agora pra mim, velho.
Ó, menos um. Já peguei um aqui já. Boa. Viu aí, Xande, como é que mata? Tem cara nesse prédio aí grande aí, ó. Tem cara todo telado aí, o cara corre em cima da casa aí. Tá em cima do prédio lá, ó. É, não, mata, mata. Ah, tô finalizando já, não vai as modas aqui. Vai entrar no prédio grande aí na frente, eu vou entrar, né? Agora eu vou entrar. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Pera aí, já morreu todo não, pera aí. Eita, pô. Tem cara aqui comigo, velho. Cara, vai achar aí, ó. Eu vou aguardar comigo, agora eu vou achar aí. Fala a vontade, dá pra levantar. Aqui dentro, aqui, ó. Aqui pertinho. Deixa eu ensinar, tem que pegar aqui a negativa aqui, ó. Subindo o morro lá. Cara aqui, tem cara aqui, né? Você foi que roubou minha filha, me dá tudo no cara, rato. Bora, bora, fechou, viu, fechou. Eita, menina, os caras estão matando o gabiado. Todo mundo tá. Opa! Ah, mas não, dá pra ver, viu? Na costa, ó! Não tem como nem matar. Na costa, boa! Pode vazar. O Zerar me matou pelas costas do gás, olha o que uma rapariga, meu. Ah,
pra embaixo lá, lá, lá. Enemies ahead. Ali, ó. Enemies ahead. Tá na trilha. Morri. Tá matando geral, dentinho de geral. Lá, lá, lá. A outra tava ali, ó. Tem outro, Júnior. Dá pra pegar os dois. Tá chegando. Cadê o outro? Tá levantando. Não deu nada. Ó, ó, pega, pega, agora, agora. Chegou, já. Lado, lado. Ah, tá deitado, velho. Não vi, mano. Porra, os três, né? Ah. Ainda levantaram o outro ainda. Ninguém marca, velho. Ninguém fala nada, tá com... Eu falei, tá indo pela costa. Eu... É, galera, eu vou parar por aqui, né? Parar por aqui. Falou, galera. Falou, Renan. Falou, Carlos. Falou, Júlio. Até amanhã, mano.